Maricleia, o Brasil tudo funciona. Ruim, mal, mal, mas funciona, né? Sim, a gente sempre tem que dar um Nós jeito. já estamos acostumados já. Aqui tudo funciona mal, mas funciona, né? Sim. Tudo bem com você? Tudo bem, você? Tudo bem em relação à Covid, você? Tá todo mundo bem aí? Sim, todo mundo bem. Que é o mais E por aí? importante, né? A vida, a saúde em primeiro lugar. O resto a gente resolve. Sim, Só não dá jeito pra exatamente. morte. E o que tá acontecendo? Então, tem um tempo já que eu queria fazer uma alteração no meu nome. Eu não sabia como fazer, já tinha até pesquisado se era possível fazer direto no cartório, mas pelo que eu pesquisei, não é possível. Eu Parece. vou te explicar, você vai ficar craque no assunto, tá? Para ninguém enganar você, que é o É. mais importante. E Tá. ainda mais o Google que fala muita besteira, o YouTube tá muito poluído, né? Eu vejo que o Sim. YouTube já foi muito bom para estudar. Hoje tá louco, tem muita besteira. O pessoal, É. eu sou a favor, todo mundo tem o direito de falar, né? De se expressar, mas não ensinar errado, né? Eu acho que aí já. Exato. E o YouTube tá muito poluído. O que que eu faço Sim. hoje no YouTube? Eu oriento os meus alunos seguirem professores. Conselhos, porque aí existe um conteúdo mais selecionado. Agora, vou seguir o profissional ali por seguir. Né? Sim. Na verdade, virou venda, né? Virou venda. Ele não sabe nem o que tá fazendo, mas ele tá vendendo ali, né? Ou Sim. acha que tá vendendo, né? Tá se queimando, né? É. Olha só, no Brasil, muita gente fala, não pode mudar de nome, não pode mudar de sobrenome. Pode sim, é uma bobagem. Nós temos vários motivos no Brasil para mudar de nome, vários, várias teses. Qual que é a forma para mudar de nome no Brasil? Quando existe um erro de grafia, o cartório de ofício ele pode retificar. Mas é muito difícil o cartório fazer isso. E o cartório ele faz isso dentro de um tempo, né? Até 3 meses, 6 meses do registro. Essa mudança de nome não é o que a gente quer. A gente quer uma mudança de nome quando a gente adquiriu uma certa idade, a gente percebeu que o nome não se encaixa na nossa situação. E ninguém tem o direito de julgar, né? Ah, mas o seu nome é bonito, o seu nome é legal, porque é algo nosso, subjetivo, né? Algo subjetivo. Às vezes eu posso achar o seu nome lindo e você não gosta, por algum motivo você não gosta, acabou. E é isso, a gente nasceu para ser feliz e tem que buscar isso todo momento, né? Então, nós temos várias teses para mudar de nome. A ação é uma ação judicial, não se faz um cartório. Ah, mas eu fiz um cartório, eu faço um cartório. Mentira, conversa para boi dormir. O cartório, ele pode retificar de ofício ou a requerimento da parte por erro de grafia, só. Quando nós falamos de alteração de registro público, ela se dá pela Lei 6.015 e a jurisprudência doutrina, ela se dá somente através de uma ação. Nome da ação, ação de retificação de registro público. Ah, é uma ação complexa? É uma ação demorada? Não é. É uma ação que o decorrer do processo é rápido, não demora muito. É uma ação que não tem réu. Eu até brinco na sala de aula, né? Muita gente fala, ah, professor, quem é o réu da ação de retificação de registro público? Porque autor, o autor, a autora vai ser você. E o réu, né? Não tem réu, é uma ação declaratória, é uma ação que você quer, ó, justiça, eu tenho esses motivos pessoais, eu quero mudar de nome. E quando nós falamos mudar, é alterar, é incluir, é retificar, né? Eu posso fazer várias mudanças diferentes. Eu brinco na sala de aula, eu falo que o réu, se tivesse réu, ia ser a mãe e o pai, então, né? Verdade. Você vai processar a mãe e o Sim. pai? Não tem lógica, né? Então não tem Ah. réu. Essa ação, normalmente, ela é bem fundamentada. Você vai juntar documentos. Esses documentos o advogado vai solicitar. Quais são esses documentos? São certidões do distribuidor cível, da esfera criminal e da esfera estadual. Ou melhor, da esfera criminal, da esfera cível, estadual e federal, retificando aqui. Por quê? Uma ação de mudança de nome. Eu preciso provar como advogado que você não é mais estelionatária. Que você não está mudando de nome para começar uma vida nova, para enganar alguém, para fraudar, dar um golpe. E como que eu vou provar isso dentro da ação? Com documentos, que são certidões. Então, certidão do distribuidor civil, certidão do distribuidor criminal, tanto da esfera estadual quanto da esfera federal. Certidão de protesto. Então, são muitas certidões. E é isso justamente que vai provar que você tem o direito de trocar o nome porque você está agindo de boa fé. Então, Entendi. essa é uma prova importante. E aí, outra prova importante: tentar algum documento, alguma testemunha, alguma declaração, o porquê você quer trocar, né? Quando a gente fala trocar de nome, pode ser trocar, retificar, incluir, excluir. Eu não sei porquê, eu falo que às vezes a gente escolhe uma profissão, né, ou um ramo,
e Deus escolhe outra coisa para nós, não é isso? Eu sempre fiz, desde cedo, desde de recém-formado, eu sempre fiz muitas ações de mudança de nome. Eu tive a oportunidade de trabalhar no Banco Itaú, e lá eu fiz, engraçado, eu fiz do Victor Lucimar, ele chama Lucimar. E ele não gostava do nome dele. 40 anos de idade, um sujeito de 2 metros, mas não gostava. Sim. Não gostava do nome dele, ele entendia que o nome dele era um nome feminino, Lucimar, nome de mulher. Uhum. E ele chorava, chorava. Nossa. E o Lucimar, ele ficava no banheiro, às vezes chorando, porque ficavam brincando com ele. Ô, cadê a Lucimar aqui? Ele não gostava. Nossa. Eu nunca vi assim, uma pessoa se ofender tanto, né? Machucava muito ele. E é engraçado que ele chorava e ele é um sujeito que o pessoal brincava que ele parecia o Shrek, né? Parecia um urso. E ele chorava e ficava, parecia um nenê chorando. Então você vê como mexia com o psicológico dele. E nós conseguimos ganhar a ação. Ele escolheu um nome, Victor. Ele gostava do Victor, o nome Victor. E nós ingressamos com a ação e indicações do público para incluir Victor. Ele não quis tirar o Lucimar porque ele já tinha 40 anos de idade. Então ele queria incluir o Victor. E ganhamos a ação. No caso dele, o Ministério Público recorreu. Muito difícil acontecer isso, mas esse caso específico ocorreu. Mas o Ministério Público recorreu e perdeu o recurso, porque é subjetivo, não cabe ao Ministério Público. Ele ganhou a ação. Após a sentença do juiz, após o acórdão de segundo grau, ocorreu o transjulgado, não cabe mais recurso. Aí ele foi, tirou a segunda via do RG, do CPF, e depois tirou a segunda via da carteira de trabalho, carteira de habilitação, o crachá do banco. Aí você vai consertando documento por documento, que não é demorado, é rápido, hoje tem o poupa-tempo, né? Uhum. Em outras cidades tem o poupa-fácil, tem nomes diferentes, mas é a mesma coisa, né? Você resolve tudo num mesmo dia, em poucas horas. Então, é um grande exemplo que eu dou. Outro exemplo que eu dou é o Marco Antônio. O nome dele era Marco, sobrenome Antônio. Fogo, né? O ser humano é terrível. Aí as pessoas brincavam com ele. Ô, Marco Antônio, qual que é o seu sobrenome? E ele falava, Antônio. Ah, tá, mas qual é o seu sobrenome? Antônio! Ele ficava nervoso, Nossa. Né? Porque o nome dele era Marco Antônio, Antônio sobrenome. Sim. E as pessoas falavam, você não tem sobrenome, seu nome é composto. E aí, o que, que ele quis? Ele quis incluir o sobrenome da mãe, Bezerra. Quando ele me falou isso, eu falei, olha, Marco Antônio, o mais correto, o mais fácil, o mais comum, é ficar Marco Bezerra Antônio, porque Antônio é sobrenome. E é muito difícil no Brasil mexer num sobrenome. No nome é difícil, mas no sobrenome mais. Aí ele falou, não, professor Júlio, eu quero usar Bezerra no sobrenome. Eu falei, eu sou advogado e o bom advogado que ama o que faz tem que criar tese. É isso que você quer? Então vou me virar. E eu lembro que eu fiquei quebrando a cabeça aí à noite, achei teses e foi. Nós fizemos então a ação Marco Antônio Bezerra. O Ministério Público deu um parecer justamente no que eu tinha falado para ele. Um parecer no sentido de falar, olha, orientamos você incluir o Bezerra no meio. Marco Bezerra Antônio, porque Antônio é sobrenome. Isso é correto, porque o sobrenome é imutável. Princípio da imutabilidade do nome. E aí eu falei com ele, falei, olha, Marco Antônio, tá vendo aqui o parecer do Ministério Público? Você tem certeza? Você quer manter assim? Eu vou fazer o melhor para você. Pode ser que o juiz siga o Ministério Público. Não, eu quero isso, é meu sonho. Vamos continuar nesse caminho. Aí nós batemos o pé, ganhamos a ação. Ganhamos a ação, achei que o Ministério Público ia recorrer, não recorreu, transitou em julgado. Hoje ele chama Marco Antônio Bezerra. Então, fico feliz porque a Constituição Federal de 88, ela traz aí ela é apelidada como Constituição Cidadã. Ou seja, uma Constituição para cuidar da gente. Para a gente ter saúde, dignidade, moradia. Essa, vamos dizer assim, essa nomenclatura, Constituição Cidadã, não é à toa, né? E com isso, as decisões também, de 1988 para cá, também mudaram. O nome é seu, você quer mudar, é um problema seu. Não tem que achar que é imutável, no caramba, né? Não existe isso. Poxa, é a tua consciência, a tua saúde mental. Hoje já existem pesquisas que revelam que não é só a saúde física, é a mental, né? Sim. Muito bem fundamentado, é corpo, alma, né? Uhum. Mente, então são vários detalhes. Então, o que, que eu tenho para falar para você? É possível sim, a ação você já sabe agora, é uma ação de indicação do público, você já sabe quais são os documentos e você já sabe que você pode enfrentar um recurso do MP, muito difícil. Essas ações normalmente não têm audiência, muito difícil. No caso do Lucimar, estranhamente o juiz marcou uma audiência,
para escutar o Lucimar, mas não acontece. Tanto é que eu já fiz aí mais de 40 ações dessas, e só do Lucimar marcou audiência no Fórum de Itaquera. É, não é comum. Nós temos várias teses para mudar de nome. Alcunha, apelido. Então você tem o nome igual do teu pai. Sérgio, aqui tem o Sérgio Mônaco, né? É, Sérgio Mônaco. Se todo mundo confunde, começa a chegar a cartinha do Serasa SPC e o filho se ofende porque é do nome do pai, né? Então ele pode incluir Júnior, filho, né? Apelido. Nós tivemos vários exemplos. Gugu Liberato. Gugu, né, virou nome. Ratinho. É, Xuxa Meneghel, né? Então, vários apelidos de pessoas que possuíam apelidos e, de fato, por desejo, efetivaram, incluíram no seu nome através de indicação. É, o nome quando causa humilhação, ato vexatório, seja qual for, vários exemplos. É, eu fiz ações aqui do Braulio. Nós tivemos uma campanha, bem no passado, uma campanha de cunho sexual, né? Do Braulio, não sei se você lembra. E muitos Braulios, né, se ofenderam, começaram a sofrer bullying, né, no seu trabalho, na escola, na faculdade. Então, muitas pessoas mudaram de nome. É, nós tivemos um caso também, Luiz Augusto. Por quê? Nós tivemos uma propaganda que o Luiz Augusto era um presunto, lembra? Ah, eu não quero esse presunto, não. Eu quero o Luiz Augusto, alguma coisa assim. Então, muita gente que chama Luiz Augusto, começou a sofrer piadinha. Ô, presunto, quer dizer, Luiz Augusto. Então, se isso é brincadeira ou não, mas tem que levar na esportiva. Às vezes a pessoa não quer levar na esportiva, às vezes machuca a pessoa, né? Sim. Então, você tem o direito de mudar de nome, sim. É, outras teses, tá? Quando você faz 18 anos, dos 18 aos 19, você tem o direito de mudar de nome também. É a tese prevista no código. É, o primeiro ano da maioridade é um momento que você pode mudar de nome. O casamento, o divórcio. Muita gente fala, o casamento, eu só posso usar o sobrenome dele, um exemplo, né? Na verdade, ele pode usar o sobrenome dela, pode ser invertido. Eu tive um casal de alunos no curso Alphacom, curso para concursos públicos, e o casal, ele passou a usar o sobrenome dela e era o dele. Então, gosto é gosto, não se discute, cada um tem o seu jeito, né? Então é possível sim, tá? Posso te antecipar que não é uma ação demorada, ela dura 6 meses a 1 ano e meio. Tive várias decisões de 6 meses, algumas de 1 ano e meio. É, não é algo absurdo, consegue mudar. E se te faz bem, vou ser muito sincero, faça, porque nós nascemos para ser feliz, né? Sim,